mitopoese da psique, mito e individuação. Por Walter Boechat. Editora Vozes. Canal Lê Conde. Capítulo 7. Amor e individuação. Eros e psique. Abre aspas. Conta a lenda que dormia uma princesa encantada, a quem só despertaria um infante que viria de além do muro da estrada. A princesa adormecida se espera, dormindo espera. Sonha em morte a sua vida, e orna-lhe a fronte esquecida, verde, uma grinalda de era. Mas cada um cumpre o destino, ela dormindo encantada, ele buscando a sentino, pelo processo divino que faz existir a estrada. E inda tonto do que houvera, a cabeça em maresia, ergue a mão e encontra a Hera, e vê que ele mesmo era a princesa que dormia. Fecha aspas. Fernando Pessoa, Eros e Psique. Eros e Psique é um belíssimo conto de fadas do mundo antigo que nos fala de dois grandes daimones, Eros e Psique. É importante, logo de início, nos ater ao significado exato da palavra daimon em mitologia e história das religiões. Entre povos primitivos e mesmo da antiguidade tardia, os demônios não exerciam uma atividade sempre maligna. Sua influência mal ou ruim dependeria da atitude dos homens frente a eles. Com o advento do cristianismo, veio a ideia, por influência oriental, de espíritos puramente malignos. Nos contos de As Mil e Uma Noites, por exemplo, fala-se com frequência da raça dos gênios, inimiga da dos homens. Estes gênios eram sempre mais poderosos que os homens e temíveis. Poderiam ser derrotados somente com muita astúcia. No paganismo, espíritos eram vistos como forças da natureza, sem conotação moral. Estes mediadores, sempre entre homens e deuses, eram os daimones, Eros e Psique, entre eles. A intensa polarização entre o bem e o mal, que caracterizou a cultura judaico-cristã de forma essencial, trouxe sempre a ideia de mediadores divididos: os do bem, anjos, os do mal, demônios. No Antigo Testamento, são frequentes as aparições de anjos, como no livro de Jó, Ezequiel e Daniel, bem como no livro apócrifo de Tobias. No livro de Jó, a figura máxima entre os demônios, Satã, tem papel crucial. No Novo Testamento, os anjos têm importância central, do nascimento, a anunciação, até a morte de Jesus. E Satã é retratado como Lúcifer, o líder dos demônios soberbos e que foi punido pelo Deus Pai. Entretanto, a doutrina do privatio boni expressa a enorme dificuldade de assimilação do mal como entidade em si pela comunidade cristã, aí incluindo Lúcifer e todo o seu séquito obscuro. O intermediário por excelência entre Deus e os homens é Cristo, sem dúvida. Mas gradualmente Cristo foi perdendo sua substância terrestre. Seu aspecto humano foi perigosamente deixado de lado, até que finalmente, em concílio, as autoridades eclesiásticas promulgaram a doutrina do homousia, aquele que é feito de mesma substância. Jesus passou a ser considerado da mesma substância que as outras figuras da Santíssima Trindade, o Pai e o Espírito Santo. A intermediação da Virgem Maria ganhou importância capital no culto mariano, pois ela é aquela que intercede por todos nós. A figura do intermediário é, pois, necessidade arquetípica
que se expressa nas diversas culturas. Entre os romanos, por exemplo, houve sempre o culto do gênio do lugar, o espírito protetor que é constelado. A crença de que certos locais possuem determinados atributos é bastante arcaica. Wolframs lembra passagens do próprio Antigo Testamento nas quais montanhas, rios e outros acidentes geográficos são animados por deuses ou anjos. Um exemplo destas projeções do inconsciente é a atribuição de divindade ao local onde Jacó tem o famoso sonho de uma escada por onde sobem e descem os anjos. Jacó chama o local de Betel, o que quer dizer casa do Senhor. Na casa Eranos, em Ascona, às margens do Lago Maggiore, ocorriam anualmente os famosos encontros multiculturais Eranos, dos quais Jung sempre participou. Juntamente com Kerene, Mircea Eliade, Gershon Scholem e outros importantes pensadores. Em seus belos jardins, o visitante encontrará um pilar misterioso, esculpido por Olga Freib Kapteyn, possuidora da vila e fundadora dos eventos. Nele está inscrita uma evocação ao gênio do lugar, Genyu Loki, Ignoto. A existência universal do Daimon, ou gênio, como mediador universal, nos remete aos arquétipos da ânima e do ânimos, como os descreveu Jung, como sendo fatores condutores até ao si mesmo, ou self, como fatores mediadores entre o ego e o inconsciente coletivo. É comum em consultório, no início do processo terapêutico, os pacientes iniciarem o processo com a atitude de total projeção de seus conteúdos internos em situações externas, mergulhados na ilusão e defesa projetiva. Ainda não se apresentam prontos para a viagem, na qual a ânima e o ânimus funcionarão como psicopompos ou guias para a atualização de si mesmos. A história de Eros e Psique aparece no livro do escritor latino Apuleio, As Metamorfoses, popularmente conhecido como O Asno de Ouro. Considero interessante pesquisarmos um pouco sobre a personalidade do próprio Apuleio para entendermos o contexto no qual o conto aparece. Intelectual, professor de retórica e filosofia de orientação neoplatônica, Apuleio nasceu em Madaura, norte da África, na atual Argélia, no século II depois de Cristo, tendo sido depois educado em Cartago e Atenas. Interessado em ocultismo, Apuleio viajou a Trípoli com a idade de 29 anos, sendo acometido de grave doença quando estava em companhia de amigo, o Ponticiano. Levado à casa de uma viúva rica, na época com 40 anos, veio a se casar com ela. Os parentes de sua esposa vieram a acusá-lo, entretanto, de usar as artes da magia para seduzir sua mulher e apropriar de seus bens. Apuleio dispensou o advogado de defesa e defendeu-se a si próprio. Em seu discurso de defesa, Apologia ou De Magia, Apuleio demonstrou todas as suas qualidades como retórico e filósofo. Este discurso é ainda um testemunho acurado da ciência oculta no antigo mundo. Nele, Apuleio evitou o motivo delicado da magia e demonstrou a pureza de suas intenções. Apuleio parece ter se dedicado em sua juventude a criar poemas para jovens companheiros e teria uma orientação sexual pouco definida. Seria bissexual ou homossexual? O seu posterior casamento com uma mulher bem mais velha, da qual veio a se tornar dependente financeiramente, são traços de uma personalidade a qual a psicologia analítica chama de puer eternus. Jung usou esta denominação a partir de Ovídio, que em sua obra Metamorfoses assim denominou o jovem deus Eros, representado sempre jovem, alado e, portanto, uma aljava com suas setas do amor. O complexo do puer eternus define bem a personalidade apegada a uma figura materna bastante forte,
com estreitos vínculos à infância, com dificuldades a entrar no tempo histórico do viver e do envelhecer, como aparece tipicamente no personagem de Wilde, Dorian Gray. É significativo que a expressão que define uma psicopatologia arquetípica, puer aeternus, tenha tido origem na descrição de Ovídio de Eros, personagem central em nossa narrativa e que nos chegou através de Apuleio, em Puer Eternus avant la lettre. A história de Eros e Psique aparece à maneira de conto de fadas antigo, inserido no romance iniciático de Apuleio, As Metamorfoses. O livro como um todo narra a iniciação do autor nos mistérios antigos de Ísis. Esta iniciação leva o autor a uma metamorfose simbólica em asno, até uma posterior redenção nas terras do Egito, após comer rosas, podendo assim retomar sua forma humana. O asno, símbolo de Sete, o princípio do mal e do obscuro, personifica aqui a estrutura central em toda a religião de mistério: a descida do adepto às regiões obscuras do instinto e a apocatástasis, restauração final. Uma salvação com restauração à forma original primitiva. O desenrolar do drama de Metamorfoses é entremeado de histórias, algumas oníricas, outras referidas ao plano da realidade externa, que falam da viagem de um certo Lucius, nome que deriva do latim lucere, lux, quer dizer luzir, luz, que simboliza a capacidade de ganhar consciência através da experiência. Entre estas histórias está a fábula de Eros e Psique, sem dúvida já pré-existente no mundo antigo, mas da qual Apuleio lança a mão para descrever sua iniciação em forma metafórica. As histórias são diversas, e seus personagens são, de uma forma ou de outra, expressões de conteúdos psíquicos do próprio Apuleio, ou do seu alter ego Lucius, e de seus conflitos e contrastes culturais de seu próprio tempo. A primeira história fala de um personagem chamado Sócrates que é assassinado pela bruxa Meroe. Apuleio dá ao personagem o nome do pai do racionalismo no Ocidente, não por acaso. A bruxa, representando o poder da Grande Mãe, pode assaltar a capacidade discriminatória consciente. Lúcius ouve a desditosa história de Sócrates, narrada por um companheiro de viagem deste último, Aristômene, a quem a feiticeira Meroe tentara incriminar pelo assassinato de Sócrates. No entanto, nosso personagem ouve sem se emocionar. Um mecanismo típico de cisão ocorre, como é frequente percebermos na clínica de personalidades fronteiriças, borderline, como é o caso de Lúcius Apuleio. Entretanto, o sacrifício inicial da posição racional parece ser necessário para que todo o processo de transformação psicológica ocorra. Em sua viagem, Lúcius encontra uma mulher estranha, Panfília, que significa o amor para todos. Uma prostituta, representando o princípio do Eros numa forma menos diferenciada. Fotis, uma bela escrava da casa com quem Lúcius se envolve emocionalmente, representa a função ânima de forma mais característica e criativa. Se, por um lado, períodos de intensa indiscriminação sexual podem anteceder a verdadeiros surtos psicóticos, a metamorfose em asno, por outro lado, o arquétipo da Grande Mãe, representado pelas diversas figuras femininas com um marcado tom erótico, é fundamental para que todo o processo se desenvolva. Na verdade, a moral burguesa convencional, com sua tendência às monótonas repetições, não leva a grandes renovações. Estamos aqui nos aproximando do conto As Metamorfoses como um todo e procurando suas correspondências com a personalidade de Apuleio. Percebemos o autor, logo de início, como um puer eternus. E, embora tenhamos dados um tanto esparsos de sua biografia, podemos seguir von Franz e afirmar: era uma personalidade dividida, racional por um lado,
mestre de um racionalismo cheio de maneirismos, mas dissociado de seus instintos básicos e de sua sexualidade. A questão básica da história de Lucius é a relação com o luminoso vivenciado através do arquétipo da Grande Mãe, no caso, por uma personalidade dissociada, solar, defendida em seus racionalismos. Esse tipo de atitude solar não é adequada nem para o indivíduo confrontar-se com seu inconsciente, nem para o terapeuta trabalhar material arcaico de personalidades fronteiriças assaltadas por imagens luminosas do inconsciente. Lucius visita sua tia Birrena, em cuja casa vê um baixo relevo que mostra Acteon espionando Ártemis nua, tomando banho em seu bosque sagrado. O mural faz referência ao conhecido episódio mitológico que Ovídio narra assim, abre aspas, "A deusa ergueu-se bem alto acima de tudo mais. Embora tivesse sem obstáculos as flechas ao seu alcance, pegou o que tinha, a água, e lançou no rosto do jovem. E ao derramar as gotas vingadoras sobre os cabelos dele, disse estas palavras, presagiando a sua sina futura: Agora você está livre para contar que me viu inteiramente nua. Se puder fazê-lo. Não disse mais do que isto, mas na cabeça que borrifara fez crescer os chifres do veado longevo e vestiu o seu corpo com uma pele pintalgada. E no fim de tudo, implantou o medo em seu coração. Quando ele vê as suas feições e os seus chifres num poço de águas claras, Oh, ai de mim, tenta dizer. Mas não vem palavra alguma. Enquanto está de pé, aturdido, vê os seus cães de caça. A matilha toda, ávida de desejo de sangue, o persegue. Ele foge. Deseja ardentemente gritar: Sou Acteon! Reconheçam seu próprio dono! Mas as palavras não ajudam seu desejo. Toda a matilha se reúne e todos os cães juntos cravam as garras na carne dele. Até não haver mais espaço para mais ferimentos. Eles se amontoam por todos os lados dele e, mergulhando o focinho em sua carne, mutilam o seu dono na forma ilusória de cervo. Enquanto, como dizem, não foi morto por muitos ferimentos, não se aplacou a cólera da deusa portadora de flechas. Fecha aspas. O mural retrata de forma clara os perigos que ameaçam Lucius. Seu olhar curioso e pouco sábio para o arquétipo do feminino pode levá-lo a um processo psicótico. As advertências de sua tia Birrana, de que Panfilia é uma feiticeira perigosa, só servem para aumentar a curiosidade de Lucius com relação à magia. Ajudado por Fotis, observa como Panfilia usa um unguento para se transformar em pássaro e voar para uma experiência de sedução. Lucius, ao tentar imitá-la, recebe de Fotis um preparado errado, transformando-se em asno. As diversas configurações femininas no desenvolvimento da história de Lucius Apuleio personificam as diversas configurações do inconsciente durante o penoso processo de estruturação egoica de uma personalidade borderline. Birrena, com seus sábios conselhos e acolhimento, personifica configurações do arquétipo da Grande Mãe positivos e dos quais a personalidade fronteiriça tanto carece. É o continente que estrutura, é o recipiente afetivo não verbal que organiza emoções do ego em estruturação. É o analista como continente nas transferências simbióticas. É importante assinalar que o aprendizado na casa de Birrena não é só verbal, mas é também e principalmente
não verbal, pela cena em baixo relevo de Acteon e Ártemis. Lúcius encontra-se, entretanto, sem condições de assimilar estas verdades, possuído que está pelo luminoso do inconsciente coletivo. A magia de Pamphylia simboliza o caráter incestuoso que o contato com o inconsciente adquire com uma personalidade tipo Pueréternos, como Lúcius. A busca do unguento mágico não é para ele um motivo religioso de transformação interior ou de redenção. Nessas situações, o princípio feminino revela todo o seu caráter regenerativo. Mas, no caso de Lúcius, a busca é de poder, o que se revela catastrófico. O asno tem simbologia específica, antes da época em que Apuleio escreveu as Metamorfoses. É símbolo de Sete, o deus eterno inimigo de seu irmão Horus, e que desmembrou Osíris. Símbolo das trevas e do perigo, Sete personifica a compulsão sexual e a emoção agressiva avassaladora. O asno também foi consagrado tradicionalmente a Dioniso, em seu aspecto de intoxicação. Salante menciona o fato de que algumas pessoas se sentiram transformadas em animais durante vivências psicóticas. Este é um achado que coincide com relatos de alguns pacientes psicóticos que acompanhamos. Este parece ser o sentido psicológico da metamorfose em asno. Logo após o regresso ad úterum incestuoso de Lúcius, outras figuras simbólicas irrompem em sua viagem simbólica. Ladrões o levam na condição de asno e a Fotis. Uma grande via dolorosa tem início então para o nosso personagem, pois embora saiba o caminho para recuperar a forma humana, o comer rosas não pode fazê-lo, pois isto significaria a morte perante seus raptores. Levado à caverna dos ladrões, Lúcius, transformado em asno, ouve a história de Eros e Psiquê, narrada por uma velha bêbada. A narrativa ocupa boa parte do livro de Apuleio, consistindo seu motivo nuclear. O que Birrena antes não propiciara a redenção de Lúcius, somente a velha bêbada será capaz, mediante o conto simbólico que antecede o comer as rosas redentoras da deusa Ísis. O Pueréternos não tolera, via de regra, posturas terapêuticas de intervenção baseadas no princípio da realidade. O analista deverá ser o mais possível sintônico com suas fantasias arquetípicas que povoam o material analítico. Se o processo de individuação esquematicamente é realizado pela sombra, anima animus, esse mesmo, nestes pacientes, que possuem frequentes fantasias religiosas, o caminho é exatamente invertido. O analista deve acompanhar os processos religiosos do si mesmo iniciais até a descida à sombra. Neste contexto, situa-se o contraste dos conselhos apolíneos de Birrena e o conto de Eros e Psiquê, narrado pela velha bêbada. O conto de Eros e Psiquê é um relato do arquétipo do Konjunktio. Lúcius não realizara sua união criativa com sua ânima, personificada pela escrava Fotis. Ao contrário, esta lhe dá o unguento errado e o leva a uma regressão patológica, isto é, a uma possessão pela ânima. O comer rosas é um símbolo muito profundo do caráter transformador e regenerador do feminino. Só através deste ato ritual, Lúcius será capaz de recuperar sua forma humana. A rosa simboliza o aspecto transcendental do princípio feminino. Em sua forma mandálica, representa a totalidade alcançada pela ascese purificatória concretizada por seus espinhos. Compreende-se assim que o mergulho de Lúcius no estado de asno inclui um processo religioso transformador. Sem dúvida, tomando os dados pessoais de Apuleio conhecidos, podemos considerar Lúcius como um alter ego seu. A viagem de Lúcius
como sua própria iniciação nos mistérios de Ísis, a deusa a quem pertencem as rosas. Os diversos contos das metamorfoses, como símbolos de seu processo de individuação. O conto central do livro, Eros e Psique, como seu problema básico a ser resgatado. Se por um lado Psique executa as quatro dificílimas tarefas necessárias para seu desenvolvimento psicológico, Eros, embora aparentemente distante, tem uma tarefa igualmente importante: diferenciar-se de sua mãe Afrodite, que o domina completamente, e resgatar sua ânima Psique. Eros deve deixar de ser um filho da mamãe, um puer eternus, como o chamou Ovídio. O opus individuationis da Psique. Tratemos agora da história de Eros e Psique propriamente dita e seu simbolismo. Psique era uma mulher mortal, extremamente bela, tão bela que os homens, encantados com sua suprema beleza, passaram a adorá-la no lugar da deusa apropriada para essas venerações, Afrodite, a deusa do belo universal. Os altares de Afrodite se tornaram vazios. Tomada de ódio vingativo, Afrodite determina que seu filho Eros faça Psique apaixonar-se pelo mais feio dos homens. Seus pais consultaram o oráculo de Apolo em Mileto sobre o fato de Psique não ter nenhum marido. A resposta do oráculo é terrível, determinando que ela seja exposta em um rochedo para se unir a um terrível monstro. Afrodite envia seu filho Eros com ordens para vigiar Psique no rochedo. No instante em que a vê, Eros se fere com uma de suas flechas em sua aljava e se torna perdidamente apaixonado pela belíssima moça. Ordena ao vento Zéfiro que a transporte ao seu palácio e lá vivem maritalmente e felizes. Há, porém, uma interdição. Psique não pode saber jamais quem é seu marido. Eros vive no Olimpo, próximo à sua mãe Afrodite, e só vem visitar sua amada à noite, às escuras, para não ser reconhecido. Nesse estado de inconsciência, Psique é feliz. É atendida em todos os seus desejos por vozes e acaba por engravidar. No entanto, as duas irmãs de Psique saem em sua procura e acabam por encontrá-la em seu belo castelo. Tomadas de profunda inveja, querem que Psique revele quem é seu marido. E a moça, no início, mente, inventando uma história, mas acaba confessando que, na verdade, não sabe quem é seu cônjuge. As irmãs acabam convencendo Psique que ele é uma serpente monstruosa. Sugerem que ela se aparelhe com uma lamparina para iluminá-lo à noite e uma faca para matá-lo. Totalmente convencida, a jovem aproxima-se à noite para livrar-se do monstruoso cônjuge. Mas, ao chegar perto do deus adormecido, iluminado pela frágil luz da lamparina, cai em êxtase diante de tanta beleza imortal. Fere-se em uma das setas da aljava do deus do amor e fica por ele perdidamente apaixonada. Um pouco do óleo fervente da lâmpada cai sobre o ombro do deus, ferindo. Eros, amaldiçoando a quebra da proibição por Afrodite, voa até o Olimpo, com a firme intenção de nunca mais ver sua amada. Tomada de profunda depressão, Psique tenta matar-se, lançando-se às águas caudalosas de um rio nas proximidades. Mas as próprias águas do rio, encantadas com a beleza de Psique, de um movimento a lançam de volta à terra firme. Pan, que repousava ali perto, consola a heroína, sugerindo-lhe que não desista e saia em busca de Eros. É o que a moça faz, passando a procurar seu amado por toda a parte. Acabou por chegar por acaso ao palácio de Afrodite. Afrodite
sabendo que Psiquê não só não fora entregue a um monstro, mas, além disso, tinha seu filho como amante, é tomada de ódio violento. Rasga as vestes da pobre moça, além de espancá-la com violência. Propõe a seguir a Psiquê as quatro famosas tarefas. A primeira delas parecia dificílima e intransponível: separar uma grande quantidade de sementes de diferentes tipos em uma só noite. Uma tarefa impossível para qualquer mortal. Psiquê adormece aos prantos, quando formigas, apiedando-se dela, realizam a tarefa de separação das sementes. Afrodite mal pode acreditar no cumprimento da tarefa e propõe uma mais difícil. Psiquê deveria apanhar flocos de lã dourada diretamente do dorso de carneiros que pastavam em local próximo. O problema é que os carneiros eram extremamente ferozes e atacariam com chifradas violentas e mordidas envenenadas quem se aproximasse deles, reduzindo a pessoa em pedaços. Psiquê se desespera e pensa em lançar-se em rio próximo, matando-se. Um caniço à beira do rio aconselha Psiquê: a lã só deverá ser apanhada ao pôr do sol. Os carneiros se mostravam ferozes somente com o sol a pino. Ao entardecer, os animais iriam repousar junto à árvore e os ambicionados flocos de lã ficariam presos nas ramagens. Bastaria a quem quisesse sacudir as ramagens e obter a lã dourada. Psiquê assim o faz e consegue apanhar a lã. Tão logo esta tarefa é realizada, a deusa do amor propõe a terceira e mais difícil tarefa até então. A amante de seu filho deverá escalar um rochedo íngreme e buscar água de uma fonte que jorrava do alto. Essa nascente era guardada por dois dragões. A água dessa fonte iria alimentar os próprios rios infernais, o Cocito e o Estige. A água deveria ser entregue à própria Afrodite, em um vaso de cristal que ela lhe forneceu. Psiquê não tinha ideia de como chegar à nascente e enfrentar os perigosos dragões. Desespera-se. Não consegue mesmo escalar a íngreme penedia. Pensa em matar-se quando o próprio Zeus, em sua forma de águia, manifestou-se para ajudá-la. Tomando do vaso, buscou a água do rio que nascia no alto entre duas pedras perigosas. Entregou o vaso repleto da água procurada nas mãos de Psiquê. A quarta tarefa seria a mais difícil de todas. Psiquê deveria descer ao mundo subterrâneo, apresentar-se a Perséfone, rainha dos mortos, e, em nome de Afrodite, requerer dela uma porção do creme de beleza imortal, apanhar o creme e voltar, oferecendo-o a Afrodite. Há também uma interdição: não poderá olhar o creme ou tomá-lo para si. Uma tarefa difícil para qualquer herói. Psiquê se desespera e vai até uma torre, de onde pretende se lançar, matando-se. A torre conversa com a heroína, dando instruções de como apanhar o creme da beleza. Deve levar um bolo de cevada e mel em cada mão para apaziguar o cão Cérbero, que guarda o mundo debaixo. Deverá levar também duas moedas para fornecer ao balseiro Caronte, para pagar sua viagem de ida e de volta. Não deverá dar atenção ou ajudar a ninguém. Psiquê assim procede: oferece o bolo ao cão guardião do umbral e remunera o barqueiro dos mortos. No mundo de baixo, encontra um homem manco com um burro também manco, que carrega lenha. Embora ele lhe peça, não o ajuda. Após apanhar o creme da beleza com a rainha dos mortos, ao voltar pelo rio com um barqueiro, um velho sai das águas e pede ajuda. Psiquê cumpre o que lhe foi dito
ignorando os pedidos. Feita toda a viagem, ao subir ao mundo dos vivos, Psique acaba cedendo ao mais feminino dos impulsos. Tomada de incontrolável curiosidade, a eterna Curiositas abre a caixa da beleza e olha o creme. Tão logo o faz, retomada do sono irreparável dos mortos. Mas Eros, sendo Deus, presenciando tudo e emocionado com o esforço de sua amada, desce ao mundo dos mortais e a toca com uma de suas flechas, despertando-a. Transporta-a até o Olimpo. Com a permissão de Afrodite, Psique é tornada uma deusa imortal, casa-se com Eros e tem uma filha com ele, cujo nome é Volúpia. Essa é a lenda de Eros e Psique sintetizada, baseada na versão de Apuleio. Narra como a alma humana, através do amor, pode diferenciar-se dentro do que em psicologia analítica denominamos o processo de individuação. O pecado de hubris, ou ibris, o orgulho, ocorre quando o herói, o impulso arquetípico para buscar a origem divina em cada um, dá à personalidade consciente a fantasia que as qualidades transcendentes que percebe em si pertencem ao ego consciente, somente a ele, tendo origem no ego. As coisas devem ser postas em seu devido lugar, para que o indivíduo perceba a origem transcendente das qualidades que assomam à sua consciência provenientes do mundo arquetípico do si mesmo. O mitologema da exposição, pelo qual também passa a Psique, fala da vivência de isolamento e perda de referência inicial, na busca de um processo de individuação. Somente pelo amor pode a alma, Psique, diferenciar-se em direção à sua origem arquetípica divina. A interferência do divino sopro, vento zéfiro, é fundamental para as experiências espirituais nas quais o indivíduo é transportado para um temenos, local apropriado para uma cerimônia sagrada, protegida. O castelo de Eros, de encontro ritual, conjunctium oppositorum, com sua natureza divina. Esse encontro se dá em estado psicológico transcendente, diferente do cotidiano do indivíduo. As irmãs representam a sombra, ou as resistências do indivíduo à transformação psicológica. Portanto, embora aparentemente negativos, esses conteúdos sombrios trazem movimento e retiram o ego de sua condição de inconsciência inicial. Enquanto o indivíduo é servido por vozes, ele está guiado somente por sua intuição e sensibilidade, não estando consciente ainda do processo de confronto com o inconsciente. É um estado muito semelhante ao processo de análise em seus estágios iniciais, quando o paciente está preso em projeções e culpabilizando sempre o outro por tudo o que lhe ocorre, com pouca capacidade de reflexão. A faca que lhe é dada representa a discriminação mental, o pensamento racional, pois a natureza do divino é apenas intuída. Com a lâmpada do pensamento lógico, a natureza e essência de novo conteúdo poderá ser integrado à consciência. A lamparina, luz do ego consciente, é a visão consciente do novo valor a ser integrado, luz que empalidece frente à luminosidade divina de Eros, insight proveniente do arquétipo inconsciente que modifica totalmente os antigos valores da consciência. O confronto direto do novo conteúdo arquetípico, belíssimo Deus adormecido, normalmente é impossível ao ego adaptado pela persona ao cotidiano da vida da consciência. Esse confronto leva a uma inflação que pode ter manifestações clínicas, com transtorno de consciência,
sentimentos de onipotência e desadaptação. O penoso trabalho das quatro tarefas levará a uma gradual integração do novo conteúdo. Após o grande insight inicial, o ego deve inicialmente seguir seus instintos e impulsos subliminares, formigas, para discriminar e melhor conhecer seus potenciais dormentes no inconsciente, sementes. Na verdade, esses potenciais sempre estiveram lá, mas o indivíduo, dominado pela atitude consciente voltada somente para a adaptação ao cotidiano, não percebe essas sementes adormecidas. É necessário discriminá-las dentro da massa confusa inconsciente para que possam germinar. A segunda tarefa também reforça essa ideia de contato maior com o inconsciente que a personalidade deve se habituar a procurar, pois a luz solar da consciência diurna é incapaz de uma atitude simbólica adequada. O sutil conselho do caniço da Terra, o falo da Terra instintivo, sugere a atitude crepuscular, com abaixamento de nível mental, necessária para usufruir as experiências sutis da dimensão do sagrado. Ainda o contato com os instintos, representado pelo Deus Pan, pode garantir uma sobrevivência à personalidade sadia que procura ser mais integrada. Essa integração com a totalidade é alcançada sempre com o auxílio supremo do si mesmo, ou Self. A águia é a hipóstase frequente de Zeus, e nesse caso, o conto expressa o fato de que devemos sempre procurar entrar em contato com o espírito interno, nunca julgando que a consciência isolada é capaz de todas as tarefas. A água do rio Estige é a mesma água que garantiu proteção ao corpo de Aquiles. A água de origem divina, o refrigério do espírito, é o consolo no processo de individuação. De origem eterna e transcendente, está também contida nos pequenos limites da personalidade individual, vaso que é dado à psique. A alma deve entrar em contato com o mistério da presença do divino em si. A torre, elemento artificial, artefato construído pelo homem, marca a presença da consciência humana, jamais diferenciada na quarta e última tarefa. De suas alturas, a personalidade pode discriminar e ver ao longe, mas pode também ter fantasias de autodestruição. O pensamento que discrimina pode também tomar decisões contrárias a qualquer processo construtivo. No caso, as decisões sobre a quarta tarefa são todas tomadas a partir dos conselhos da Torre, que simbolizam decisões e discriminações mais derivadas da reflexão pessoal de um ego independente e responsável, não uma sabedoria que parte de impulsos, formigas, instintos, caniço e pan, mas de um reflexo autoconsciente. Assim, as decisões de levar bolos de mel para Cérbero, dar moedas para o barqueiro Caronte e de não ajudar a qualquer ser provém de costumes já da tradição antiga, presente nos demais processos de catábase ao reino dos mortos. Derivam de reflexão mental individual. Aqui percebemos o indivíduo em grau decisivo, respondendo com suas escolhas e reflexões pelo seu destino. E o fator escolha individual, ética, é fundamental. Não se pode esperar que o inconsciente resolva todos os problemas interpostos no caminho da individuação, pois esse é sempre um árduo diálogo entre a responsabilidade consciente e a criatividade do inconsciente. À semelhança de Orfeu, entretanto, nossa heroína olha para trás, isto é, olha com curiosidade o creme da beleza de Perséfone, quebrando o interdito da tarefa. Esse interlúdio inesperado parece nos ocorrer por uma razão.
Enquanto as três primeiras tarefas são executadas por Psique, auxiliada por algum ajudante divino, um deus ex machina, que simboliza, no caso, a dependência do ego, do arquétipo do si mesmo, para a realização do processo de individuação, a ajuda de um elemento interno, subjetivo, a quarta e última tarefa, a mais misteriosa e difícil, tem o concurso do próprio Eros. O concurso de Eros parece significar que o processo de individuação só pode ser completo com o diálogo com o outro, ajuda externa. A interação com o outro, que vê o processo de fora, favorece e ajuda a contenção do processo de individuação pela consciência. O indivíduo sozinho cai frequentemente em sono letárgico, isto é, fica adormecido nas projeções dos conteúdos inconscientes e não consegue o confronto discriminativo eficaz. Esse outro do conto pode ser personalizado por relacionamentos significativos na vida de cada um, ou, evidentemente, pela figura do seu próprio analista pessoal. Eros fecunda a psique, promovendo a individuação. Esta conjunctio de Eros com psique, nossa própria alma, fundamental para a autorrealização em termos do sering terapêutico moderno, foi chamado de transferência. Somente após ouvir o conto de Eros e Psique, metafórico da conjunctio do eu e do outro, Lúcius está apto para completar seu ciclo iniciático e ingerir as rosas de Ísis. Abre-se assim uma possibilidade de transformação da personalidade.